Fala galera, tranquilidade total. Nada bem, eu vou muito bem, obrigado e bem-vindos amigos, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez voltamos com um pouquinho de Hero Siege. Vamos nessa, cara, vamos fazer a boa. Mano, o negócio é o seguinte, eu comecei a jogar e esqueci de gravar. Eu quero mostrar esse quarto mundo pra vocês, esse quarto mundo aqui é o mundo do deserto. Vamos nessa, deixa eu mostrar principalmente aqui os meus itens, as minhas relics. Mano, eu tô bem de relic, tá? Pra ser sincero, eu acabei de comprar uma relic ali na loja, já nesse mundo aqui. Eu tive que matar o meu boss mais uma vez, eu não sei. Eu saí do jogo depois que eu matei o boss e quando eu voltei eu tive que matar o boss novamente, o que é bem bizarro. Bom, vou chamar a próxima wave. Opa, uma cripta e uma estátua apareceu. Eu vou arriscar na estátua, vamos nessa. Mais 4 de permanente swiftness. Wonderful, delicioso isso aqui, tá? Você pegar um permanente tão simples assim é muito bom, velho. Normalmente eu arrisco, eu sei que é zoado ficar arriscando desse jeito. Sei que não é a melhor coisa que eu poderia fazer. Cara, o negócio é o seguinte, eu posso morrer aqui muito rapidamente. Tá, eu posso morrer aqui muito rapidamente, guys. Tô com medo, cara, eu não quero morrer. Quero viver, velho. Então vou tomar bastante cuidado, principalmente nessas coisas que eu posso evitar levar dano. Beleza. Só mais um. Boa. Então, o que, que eu tenho ali embaixo? Eu já consigo ver? Na verdade, eu não consigo ver ainda. Que zoado, velho. Eu não precisava passar aqui, né? Eu poderia simplesmente sair correndo. Calma, cadê essa bola? Ela cai aqui na frente. Como eu disse, eu vou evitar ao máximo morrer nessas partes mais fáceis. 122k de vida? Isso é sério? Cadê as bolas de canhão que não estão saindo? Meu Deus do céu, que bugado, velho. 20k de vida, vamos nessa. Ué, eu perdi a bola de canhão. O último item que eu peguei foi essa estrela ninja, tá? E aparentemente eu perdi as minhas bolas de canhão, velho. Ah não, voltou a sair. Ué, que estranho. Que estranho. Como eu ia falando, então eu tive que... Porra, mano, eu perdi. Na verdade, eu tive que... lutar com o boss novamente, eu acabei pegando esse capacete. Ele me dá 14 all stats. Muito, muito bom, velho. Com essa bolota aí eu posso voltar lá na minha cidade. Só porque, sinceramente, eu não vou voltar. Eu não sei o que, que eu posso fazer na cidade. Galera, comenta aí, por favor, tá? O que, que eu posso fazer na cidade, porque, cara, eu não sei. Olha. Cara, que estranho, velho. Não saem as bolotas e as estrelas ninjas. É shuriken, né? Não sai a shuriken, velho. Que zoado. Bom, vou entrar na cripta novamente. Hein? Eu passei direto, velho. Que bugado. Belezinha, mano. Deixa eu tentar fazer isso aqui da melhor maneira possível. Da forma mais simples possível. Beleza. Eu acho que a shuriken dá menos dano do que eu deveria dar, velho. Não sei, hein? Não sei. Mas não é ruim, não. Beleza, level up. Ah, o que, que eu vou upar? Eu vou continuar upando isso aqui. E eu vou colocar alguns pontos aqui em defesa também, velho. Eu vou manter essa estratégia de upar os meus pontos de defesa. Eu acho. Isso aqui eu ainda não conheço, swiftness, beleza. Eu acho que é a melhor coisa que eu posso fazer, velho, é upar minha defesa nessa altura do campeonato. Não quero morrer, eu quero chegar o mais longe possível com essa build aqui. Essa build tá muito forte, attack speed. 49k de vida, mano. Jesus Christ. Que coisa absurda. Apesar de eu dar muito dano no inimigo, eu acho 40 e poucos k de vida muito alto, velho. É quase 50k de vida, mano. É louco, hein, tiozão? Vamos olhar aqui. Nossa. Porcaria de item, não? Beleza, o boss apareceu. Primeiro boss da primeira fase, eu tô bem tranquilo. Vamos nessa. Acho que eu vou conseguir fazer a boa contra esse cara aqui. 58k de vida, bem tranquilo. Morre? Boa, morreu. Ótimo. Meu, eu tô muito forte, velho. Ah, não. Me deu um item muito ruimzinho. Puta merda, mano. Puta merda. Eu prefiro ficar com Healing Power. Acho que é o melhor. Hã? Com a chave eu abro isso aqui tudo? É, com a chave eu abro isso aqui tudo. Interessante. Se bem que eu acho que nem valeu a pena, hein? Tem mais um pickup aqui. Puta porcaria, meu. Nossa, interessante esse andar aqui, hein, velho. Você ter essas coisas te esperando. É bom, é bom. Galera que gosta... Não, nem ferrando, eu vou pegar isso aqui. Isso aqui vai. Podre também.
Galera que gosta dessa série, não se esqueça, eu sempre peço. Na verdade, eu ando fazendo isso com bastante frequência. É lembrando a galera de dar um like no favorito. Like favorito ajuda pra caralho, já comentei sobre isso, na divulgação do vídeo dentro do YouTube. Então, se possível, não se esqueça. Isso ajuda demais o Mano Melismar. Simplesmente por causa do ranqueamento do YouTube. Eu acho meio estranho esse lance de ranqueamento, mas existe e a gente tem que seguir essas normas do YouTube. Sorte que é proporcional, então é bacana, é bem pensado. Não sei se flui como deveria fluir. Mano, o negócio é o seguinte, velho. Eu tô com pouca grana pra entrar na minha loja, mas se por acaso What the hell, mano, o cara tem muita vida, velho. O cara tem muita vida. Então eu tô com pouca grana pra entrar na minha loja, mas se por acaso sair uma cripta, alguma coisa assim, eu vou entrar na loja ao invés da cripta, tá? Eu acho que assim flui melhor, velho. Como eu já expliquei. What? A cripta, ela é interessante. Que foi isso? Hã? Que foi isso? Vocês notaram? Eu fui teletransportado. Sério, alguém tem esse poder de me teletransportar que eu ainda não tinha notado? Ué, que coisa estranha. Não vale a pena. Óbvio que não vale a pena. Tá bom. O que eu vou fazer? Eu vou entrar aqui. Caracas, levei muito dano, velho. Ué, cadê a minha loja? Mano, a loja não tava por aqui. Uma dungeon apareceu. Ah, ok, achei a loja, já vou destrancar. Eu vou optar pela loja mesmo assim, tá? Apesar da dungeon ter aparecido agora. Porque, cara, se faz muito necessário, velho. A loja, ela aparece uma vez por andar só, então eu acho que vale a pena. As dungeons podem aparecer em qualquer momento, a loja não vai aparecer em qualquer momento. Cara, que é isso, velho? Esse andar aqui é muito bizarro. O jogo atualizou recentemente e eu sinto que o jogo ficou um pouquinho mais travado, cara, depois das atualizações. Eu não sei se vocês estão achando a mesma coisa, mas eu tô sentindo isso, velho. O jogo tá um pouquinho travado. Beleza, mano, vamos entrar na loja? Mesmo com pouco dinheiro, 1.100, velho, é muito pouco. Volta. Compra? Ué? Bugou. Isso aqui eu consigo comprar. E isso aqui de 1.000 eu não consigo? Por quê? Que sacanagem, velho. Que sacanagem. Ué, era 1.000, velho. Por que eu não consegui comprar aquilo? Alguém sabe me explicar? Que coisa zoada, mano. Pô, não, mano. Fiquei mó chateado. Se eu tivesse a chave, provavelmente eu não abriria aquilo ali. Cara, não vale a pena. Eu abriria, mas de um modo geral não vale a pena. Eu nunca peguei um item bom ali dentro. Isso aqui é bem interessante, velho. Isso aqui é bem legal. Acho que vale a pena, hein, pensar nisso aí, cara. Consegui algumas chaves, abri ali, tem dois baús dourados e dois baús marrons de madeira. Por que eu falo baú vermelho? Sei lá, deve ser Mano de Isaac. Vamos nessa. Esse cara... Sai fora, tiozão, me deu dano, cara safado. Bom, eu consigo recuperar minha vida conforme eu bato nos inimigos, isso é muito bom, velho. Beleza. Uma estátua apareceu. Eu tô ficando com medo dessas estátuas, porque eu ando dando muita sorte, velho. Muita sorte. Muita sorte. O que é muito zoado. No outro jogo eu dava mais azar. Eu não sei se eu dava mais azar do que sorte, mas eu dava bastante azar, tá ligado? E... Ah, cara, eu não sei até onde isso é bom, velho. Eu ficar arriscando estátua. Cara, ó, a minha life regen tá muito alta. Simples assim, tá muito alta. Toda vez que... Aí, beleza. Encostei ali nesse estátua, 20 de armor. Não é permanente, tá? Quando eu resetar aqui eu vou me lascar, mas tudo bem. Então, o life regen tá muito bom, velho. Muito bom. Dificilmente eu morrerei nesse início aqui, velho. Vamos ver quando for o boss, né? Não sei como que o meu boneco vai se portar quando for o boss. Por enquanto eu tô tranquilo, velho. Que é isso? O que tá acontecendo? Que coisa bugada, mano. De novo aconteceu isso. Não sei. Sinceramente, eu não sei. Ótimo. 73k de vida. Como eu tô bem forte, esse cara aqui não é grandes problemas, não. Eu acho que ele que tava fazendo aparecer essas bolotinhas aqui de energia... Da Swift, né, aquilo ali, dá menos do que a minha luva. Então, definitivamente não. Vamos entrar aqui, vai. Vamos ver. Cara, dá aos...
Puta, foda que eu tô ali da All Talents, né? Não. Não. Preciso de mais uma chave pra poder fazer a boa. Próxima wave. É o boss. Excelente. Filho. 49k de vida. Beleza. Tá aparecendo inimigo que tem mais vida do que o boss, velho. Vai entender isso. Sereno. Passei de vida. Tomara que ele me deixe uma chave. Vamos ver o que vai ter naquele baú ali na frente. Caraca. Deixa eu matar todos esses caras, velho. Vai, tio. Caracas, eu não vou acertar ele? Meu Deus. É, eu acho que ter pego esse lance do ninja aí foi uma péssima ideia, cara. Parece que é o homem, tá ligado? Os tiros vão direto nos inimigos, mas de modo geral não flui, velho. O banho não flui. Opa. Sweetness eu ganho. All Armor eu ganho. All Talents eu ganho. E... beleza, vale a pena. Eu ganho muito pouco, mas vale a pena. Nem... isso aqui de fato não valeu. Tô sem chave. Beleza, velho. Upar isso aqui novamente. Mais uma vez eu vou upar aqui a minha defesa. Cara, a defesa tá se tornando muito importante, velho. As minhas ideias em relação a vou ficar longe eram excelentes, com certeza. Só que... não, cara. De um modo geral, acho que não vingou. De um modo geral, acho que eu tava com um pensamento muito bobinho, tá ligado? Do que é ser range. Beleza. Cara, eu tô quase que imortal, velho. Mano, eu tô recuperando muita vida. Muita vida. Tem hora que eu recupero 1.300 de vida. Isso é regen pra caramba. Isso é regen demais, velho. Próxima wave. Eu não tenho por que ficar esperando. Eu acho que eu vou até chamar uma outra wave. Ótimo. Vamos nessa. Será que foi uma boa ideia chamar duas waves assim? Tô me dando muito bem, velho. Toxic Gas. Beleza. Todos os inimigos que sairiam dali eu já fiz a boa. Olha isso. Olha a minha vida. Ah, talvez o que esteja me dando lifesteal sejam as kunais, velho. Porque esse lifesteal não existia até então. Filhozinho. Olha, fluiu, velho. Não, sai fora. Esses efeitos de luzes, ué. Ah, muito zoado, cara. Muito zoado. Beleza, velho. Ah, galera, uma pergunta. Qual que é a vantagem, a vontade de vocês de verem uma série de Ark aqui no canal? Eu recebi alguns pedidos, não foram muitos, foram alguns. Sobre a série de Ark, o Ark é um jogo bem interessante, ele tava bem bugado, ele quase não tava rodando no meu PC. Vou chamar duas waves, né? Ah, não posso chamar a próxima porque vai um boss, né? Então, whatever. Dois inimigos. Então, eu recebi alguns pedidos pra poder gravar Ark. Não tava rodando bem no meu PC, só que agora, depois de algumas atualizações... what the fuck? Jesus Christ, olha esse tiro. Então depois de algumas atualizações o jogo ele funcionou e rodou. Rodou como deveria rodar, eu acho. Então Ark é muito viável atualmente. Não sei, galera aí que sabe, hein, velho. Vamos nessa, tio. Vamos apertar esse cara aqui. Dazu. 50k de vida, easy. Como eu sempre falo, eu não preciso matar esses caras, tô matando só pela experiência mesmo. Vai que me dropa um... hã? Pentagrama invertido? Strong Curse. Puta, mano. Eu ganho muito aos fatos com aquilo ali. Tô sem chave, velho. Beleza. Acho que eu vou vazar. Acho que eu vou vazar na braquiara antes que eu me lasque aqui. Ah, isso aqui é inimigo? What the fuck? A estátua tá se mexendo, velho. What the hell? Vocês viram isso? Ué, eu tô com Curse. O que esse Curse faz? Não sei, pra ser sincero. Estranho. Pode ver que... mano, olha essa estátua, se liga. Matei. Esquisito, velho. Nem ferrando. Próxima wave. Essa wave aqui, de fato... nossa, que zoado. Essa wave... cara, tem muita armadilha no chão. Ai, caracas. Eu vou voltar a utilizar aqui os meus... as minhas... mano, olha essa estátua. Meu Deus, mano. Que medo dessa estátua, velho. Nossa, os caras agora dão um tiro triplo. Excelente. Eu não vou chamar mais do que um wave por vez. Eu acho que é suicídio fazer esse tipo de coisa. Eu vou só chegar... tá,
tenho que tomar bastante cuidado ali com a minha vida. Eu tenho pouca vida, velho. Então o tempo entre eu morrer e conseguir recuperar minha vida é muito curto, manja. Tá, achei ali a cripta. Não, me encerrando. Boa. Então o tempo entre eu levar o dano e morrer é um tempo muito curto, cara. Eu não sei se... Mas por que eu tô com 2 mil de vida? 2k de vida. Jesus Christ. Mano, isso é muito pouco. Eu acho que... Really, bitch. Eu acho que foi aquele curse que me deixou com 2k de vida. Nossa, que zoado. Bom, eu posso ir voando, né? Eu já comentei isso com vocês. Nossa, eu tô empurrando a caixa. Então eu consigo chegar aqui até o outro lado muito rapidamente. Bem fácil. Beleza. Tive que fazer isso. Minha vida tava muito baixa, velho. Magic Potion, Damage Boost. Não vale a pena. Beleza, velho. Dei fim nesse cara aqui muito rapidamente. Excelente. O difícil desse cara não é o boss em si. O difícil desse... What? Tem um cogumelo ali. Beleza. Vamos ver de qual que é. Tenso. Random Stat Up. Bom, eu acho que aumentou a minha vida. Não tenho certeza. Vamos pegar isso aqui. Mano, isso aqui é 350 de vida. Excelente. Random Stat... Porra, que bom que vem a vida, né, velho? Que veio a vida. Uma cripta apareceu, excelente. Ótimo, peguei uma chave também. Attack Speed. Falta que é um boost, né, velho? Então eu deveria ter guardado, usei na hora errada, whatever. Tá tenso, velho. Jogar isso aqui tá muito tenso. Eu tentei fazer algumas lives de Hero Siege. Foram lives, eu considero lives bem falhas. Porque a graça de uma live é você conseguir falar com todo mundo, né, velho? É você conseguir responder a galera. Acho que eu matei o cara lá em cima, excelente. E com o Hero Siege você não consegue responder as pessoas. É muito difícil, velho. Você tem que ser... Hã? Ok. Tô sem chave. Isso tudo pra nada, tá? Não sei se vocês notaram. Sério. Vamos passar aqui rapidão. Beleza. Perdi 500 de vida, mas tudo bem. Acho que eu usei num momento não muito oportuno. Vai passar alho. Manda ver, cara. Meu Deus, velho. Passar alho fica me olhando. What? Beleza. Tudo isso pra nada, mano. Tudo isso pra nada. Acho que na próxima wave é o boss. Quero muito sair dessa sala, velho. Essa sala aqui ela é muito fechada, mano. A minha vida tá muito baixa pra eu poder ficar em salas fechadas. Nossa, olha esse cara. Ah, é o seu. Mano, olha essa estátua. Que coisa bizarra, velho. Que medo. Posso chamar a próxima wave já? Vou dar uma limpada aqui no mapa. Excelente. Próxima wave. Onde é que esse cara apareceu? Olha essa estátua aqui, mano. Que coisa bizarra. Ela é uma estátua neutra, tá ligado? Só que... Sei lá, mano. Ótimo. O cara foi pro limbo. Excelente. Esses raios solares caindo. Estão me ajudando pra caramba, velho. Agradeço. Obrigado. Começo boa. Poison Touch. Excelente. Tô vazando. Não tem por que eu ficar nessa sala. Ah, não. Hellfine appears. Excelente. Foda-se, vou chamar duas waves, velho. Os inimigos estão demorando demais chegar aqui até onde eu tô. Isso é um bom sinal. Isso é um excelente sinal. Sinal de que a sala... What the hell? Range infinito isso aqui? Sinal de que essa sala aqui é tão longa que os inimigos de fato vão demorar muito pra poder chegar até onde eu tô. Então acho que vale a pena eu aproveitar esse range pra poder me dar bem. 45k de vida. Jesus Christ. O lance é que uma hora vai chegar, né? O lance é que uma hora esses inimigos vão chegar e eu acho que eu vou me arrepender, mas tudo bem. Vamos nessa. Chamar de duas em duas que acelera o processo, mano. O que eu quero, óbvio, que é matar o boss, velho. Normalmente após o boss eu consigo sempre pegar alguma coisa que é muito boa. Então... Eu prefiro, tá? Eu prefiro. Sério, tem mais quantos vivos? 3. What? Dungeon appears. Onde que tá a dungeon?
lance de aparecer uma dungeon é que eu não consigo depois entrar nela se por acaso eu perder. Então, também é de se pensar, e é de se pensar muito se eu vou ou não atrás dessa dungeon, cara. Se eu chamo as próximas waves, tá ligado? De qualquer... Estratégia. Half Shrine continua mesmo. Eu tô voando, então eu posso passar aqui. Mas se você não tivesse voando, você ia levar muito dano aqui nessas partes. Antigamente isso aqui tava dando bagaralho, velho. Parece que hoje em dia não dá tanto dano assim. É bom, mas ao mesmo tempo é zoado, né, cara? É uma dificuldade necessária aqui dentro do game. Eu vou entrar na dungeon. Quero fazer a boa. Vamos nessa. Não tinha nada. Bota. Inútil. Vazando. Eu não consigo chamar a próxima wave, porque a próxima wave é a wave do meu boss, ok? Vamos nessa, solstício. Solstício dá mais dano do que... Solstício dá 4k de dano. Mano, isso é dando um bagaralho. Não, nem ferrando, não vale a pena. Eu vou colocar a armadilha aqui. Boa. 5 inimigos. Os 5 estão aqui? Acho que os 5 tá aqui, então beleza. What? Como que eu levei esse dano? Whatever. Sai fora, tio. Próxima wave. Tron Dungeon appears. Excelente, velho, boss. Vou dar uma olhada aqui. Aumentar isso aqui. Aumentar a minha defesa ainda. Que é esse boss, será? Anubis. 200k de vida. Que foi embora mais rápido do que sua vida inútil, né, Anubis? Seu lixo. Toma essa. Achei fácil. Level up. Completei o modo normal. Excelente, velho. Pena que eu não ganhei nada aqui no Anubis, né? Vamos ver o pistolão aqui. 21 de força. Eu perco swiftness e eu perco ao status também. Não. Eu ganho 30 de força, perco swiftness e ganho um pouco de all stats. E eu perco all talent. Cara, só que eu vou ficar tão mais forte, velho. Vou pegar. Talvez não seja... Não, talvez não seja o melhor. Mas... Não. Não. Nem. Ok. All stats. Eu vou ganhar 10 e eu vou perder 1 all talents. Eu vou ganhar speed e vou perder... Um de swiftness. Não, peraí. Ah, ok. Quero também. Puta, mano. Saudades chaves, hein? Ah, eu evoluí quando eu matei o Anubis? Caralho, que bom, velho. É, só porque como eu tô perdendo all talents, eu tô perdendo os meus pontos aqui, né? Pegar aqui damage reduction mesmo. Só pra ver se eu não consigo destruir nada pra cá. Pra ver se eu acho uma chave milagrosamente. Aparentemente não. Vazando. Morreu, Anubis. Vai ficar chateado? Vai ficar triste? Opa! Zeramos, guys. Zeramos a dificuldade normal. Excelente, caras. Excelente. O que eu posso fazer agora, caso vocês tenham interesse, é trazer um novo personagem no modo normal e ou jogar ainda assim com um pirata em uma dificuldade um pouco mais difícil, tá? Então, vocês que... Ó, o jogo é lá da Finlândia, cara. Olha que loucura. Você desbloqueou Nightmare. Excelente. Será que eu ganho alguma bonificação? Será que eu consigo... Ah, eu volto sem os meus itens. Ué, ah, eu não tenho os outros atos? Mario. Construtor. yes, Sir Abel. Speak. 5 mil Big Net, eu tenho 600, cara. Foi mal pelo vacilir, mas não dá pra te pagar, não. Desculpa de verdade, tá, cara? Desculpa. Beleza, guys, mas era isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que todo mundo tenha gostado. Não deixe de avaliar, comentar e adicionar aos favoritos que realmente gostou. Isso vai ajudar demais na divulgação do vídeo do canal. E a gente se encontra na próxima. Belezinha, guys, é isso então. Valeu. Tchau, tchau. Morreu. Fui.